Internet, rapaz, eu estou lá na internet. Aí. E aí, meu patrão? Tudo bom? Eita, bom, rapaz, eu sou seu seguidor, rapaz. E eu sou seu fã, desde muito longe, já fui um show seu, queria lhe ver lá no Fragoso, você foi cantar o aniversário da prefeitura lá. Aí o menino que trabalha, moço, é muito educado, quando eu fui subir, ele deu um chute no meu queixo, até hoje não nasceu cabelo. Mas você é um profissional da música, que eu admiro demais. Eu sou seu seguidor no Instagram e no TikTok, rapaz. Ah, pois é, olha aqui, esse é o meu filho aqui, é que mexe. Cadê o Nicol? É ele aqui, ó, ele tá filmando. Olha aí, rapaz, ele já conhece nós. E aí, Zezo? Nicol, eu sou seu seguidor, rapaz. Se você olhar no Instagram, você vai ver que eu lhe sigo no Instagram e lhe sigo no TikTok, ó. Mas, rapaz, que honra. Eu já mostrei vídeo seu aqui pra muita gente, rapaz. Ô, muito obrigado, que honra, nós somos seu fã. Acho muito bacana aí as brincadeiras de você com seu pai, viu? Eu sei que isso no começo começou sério. No começo foi sério, as pompas que ele pegava, né? Até hoje, Zezé. Isso é zangado, estressado, que me faz raiva pro lado do vento. É por isso que você tem o conhecimento que tem hoje, agradeça a eu ser desse jeito que sou aqui, viu? É. E se você pegar com besteira, não vem mesmo nenhuma viagem, não. Se você pegar as ações dele, com meus fãs. Zé, meu amigo, um abraço. Você mora aqui no meu peito. Vocês têm um funk. Rapaz, aí eu fui aí em Natal. Aí eu tava ali no Cajueiro. Aí eu tava, um rapaz que conhecia tudo. Aí disse que o menino...